Nossa, dar. Olha só como eu te. Nossa, Júlia, como você soube na escola? Olha, como você. Oi, Rodona. Mano, as pavalistas estão. Manda a mim, Helena. Não, mano, Rodona. Não sou mãe, mama, que eu chino. Esse é o meu dono. Oi, pois é que eu começo a dar. Marga, pode ver. Ou o Gneu já chita? Cortem que está aqui. Falou, dá-lhe bicho com a ideia. Como é que eu chamo ela? Falou, como é que eu chamo ela? Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Ai, eu não sei. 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 Labai gražu. Ant katedros dega krepšys. Palauk, jau nepūs, nu ką.